Olá, graça e paz, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estamos iniciando o Café da Manhã com Deus. Hoje, 3 de fevereiro, o projeto A Marca da Promessa traz o tema Treinamento para a Vida. Leitura no livro 1 de Coríntios, capítulo 9, versículos 24 a 27. E a palavra diz: Esmurro o meu corpo e o reduzo à escravidão, para que não venha eu mesmo a ser desqualificado. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, recentemente conheci uma mulher que levou o seu corpo e mente ao limite. Ela escalou montanhas, enfrentou a morte e até quebrou um recorde mundial no Guinness Book. Agora, ela está enganjada num desafio diferente: criar seu filho com necessidades especiais. A coragem e fé que empregou nas escaladas das montanhas, ela agora derrama na maternidade. Em 1 Coríntios capítulo 8, versículo 9, o apóstolo Paulo fala de um corredor competindo numa corrida. Após instar uma igreja encantada com seus direitos a terem considerações uns pelos outros, ele explica como vê os desafios de amor e altruísmo como uma maratona de resistência. Como seguidores de Jesus, eles devem abrir mão dos seus direitos em obediência a ele. Assim como os atletas treinam seus corpos para poderem ganhar a coroa, nós também treinamos nosso corpo e mente para nossa alma florescer. Ao pedirmos ao Espírito Santo para nos transformar, momento a momento, deixamos nosso velho homem para trás. Fortalecidos por Deus, deixamos de proferir aquela palavra cruel. Pomos de lado nosso dispositivo eletrônico e permaneceremos presentes com nossos amigos. Ao treinarmos para correr no Espírito de Cristo, de que maneira Deus poderia querer moldar-nos hoje? E eu encerro o devocional com o seguinte pensamento: o treinamento conduz à transformação. Pai amado, bendito, Pai celestial, Pai de todas as nações, obrigado, meu Pai, por este milagre da vida, pelo amanhecer, respirar, pela sua infinita misericórdia para conosco, o seu agir sobrenatural. Obrigado, Jesus, por este rico ensinamento, o treinamento para a vida. Todo dia nós aprendemos sempre algo novo. E assim tem sido ao longo dos anos, sobretudo quando, de verdade, passamos a servir ao Senhor. Meu Pai, obrigado pela provisão do maná diário, a proteção diária de nossas vidas, famílias, filhos e filhas e todos os nossos parentes queridos. Neste exato momento, Pai, pedimos que, através da presença do Espírito Santo, que possamos ser moldados, treinados, conduzidos ao caminho da verdade, da vida. Pedimos que nos conceda sabedoria para o dia de hoje. Temos lidado diariamente com a morte. Temos lidado diariamente com o pecado. Temos sido tentados todos os dias a errar contra ti. É uma luta constante e este treinamento da vida que se chama obediência, que se chama a compreensão do que o Senhor quer para nós. Estamos aqui na labuta, Pai. Pedimos perdão pelos nossos erros, pecados, transgressões. Pedimos para que o Senhor nos conduza no verdadeiro caminho. Jesus, a brilhante estrela do amanhecer. Pedimos que nesta manhã, Jesus, o Senhor possa cuidar de todos os trabalhadores, de todos os microempreendedores. Estamos enfrentando uma das grandes batalhas da vida, esta pandemia. Aprendemos a lidar com o próximo. Ainda
há casais, famílias em pé de guerra, porque têm colocado as necessidades, os desesperos, as circunstâncias, as dificuldades à frente de Ti. Mas hoje pedimos para que o Senhor seja o nosso treinador. Sim, para que possamos compreender, que possamos lutar, que possamos encarar os problemas da vida de forma tranquila e suave, não de forma desesperada. Pedimos para que o Senhor cuide daqueles que estão aí na labuta contra o câncer, contra a AIDS, contra o vírus da HIV, depressão, transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, diabetes, que fazem hemodiálise. Por aqueles que estão nas UTIs, CTIs, nas alas das oncologias, pediatrias, UTIs, CTIs, onde há um choro, um gemido, um pedido de súplica. Das crianças com autismo, síndrome de Down, microcefalia, paralisia cerebral, nos asilos, abrigos, moradores de rua, os encarcerados, os anciãos. Que o Senhor possa, Pai, nesta manhã abrir portas de emprego. Que o Senhor nos capacite para este grande treinamento que se chama a corrida da fé. Que o Senhor nos liberte de todo o mal. Que o Senhor perdoe os nossos pecados, erros, transgressões. Toda a honra e toda a glória seja dada a Ti, Jesus. Em nome de Jesus, mais uma vez glorificamos, exaltamos para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Que a paz de Cristo esteja com todos nós nesta manhã, em nome de Jesus. Não deixe de compartilhar, de convidar os seus irmãos e amigos a seguir o ministério, o projeto A Marca da Promessa, em todas as nossas redes sociais. Se inscreva em nosso canal no YouTube. A paz de Deus, Senhor. A paz de todos. Shalom.